O Guardador de Rebanhos, de Fernando Pessoa. 16. Quem me dera que a minha vida fosse um carro de bois, que vem a chiar manhãzinha cedo pela estrada e que para de onde veio volta depois, quase à noitinha pela mesma estrada. Eu não tinha que ter esperanças, tinha só que ter rodas. A minha velhice não tinha rugas nem cabelo branco. Quando eu já não servia, tiravam-me as rodas, e eu ficava virado e partido no fundo de um barranco. 17. No meu prato. No meu prato que mistura de natureza, as minhas irmãs as plantas, as companheiras das fontes as santas, a que ninguém reza. E cortam-as e vêm à nossa mesa, e nos hotéis os hóspedes ruidosos, que chegam com correias tendo mantas, pedem salada descuidosos, sem pensar que existem a terra-mãe, a sua frescura e os seus filhos primeiros, as primeiras verdes palavras que ela tem, as primeiras coisas vivas e irrisantes que Noé viu, quando as águas desceram e o cimo dos montes verde e alagado surgiu, e no ar por onde a pomba apareceu, o arco-íris se esbateu. 18. Quem me dera que eu fosse o pó da estrada. Quem me dera que eu fosse o pó da estrada, e que os pés dos pobres me estivessem pisando. Quem me dera que eu fosse os rios que correm, e que as lavadeiras estivessem à minha beira. Quem me dera que eu fosse os choupos à margem do rio, e tivesse só o céu por cima e a água por baixo. Quem me dera que eu fosse o burro do moleiro, e que ele me batesse e me estimasse. Antes isso que ser o que atravessa a vida, olhando para trás de si e tendo pena. 19. O luar. O luar, quando bate na relva, não sei que coisa me lembra. Lembra-me a voz da criada velha, contando-me contos de fadas, e de como Nossa Senhora, vestida de mendiga, andava à noite nas estradas, socorrendo as crianças maltratadas. Se eu já não posso crer que isso é verdade, para que bate o luar na relva? 20. O Tejo é mais belo. O Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia, mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia, porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem grandes navios, e navega nele ainda, para aqueles que veem em tudo o que lá não está, a memória das naus. O Tejo desce da Espanha, e o Tejo entra no mar em Portugal. Toda a gente sabe isso, mas poucos sabem qual é o rio da minha aldeia, e para onde ele vai, e de onde ele vem. E por isso, porque pertence a menos gente, é mais livre e maior o rio da minha aldeia. Pelo Tejo vai-se para o mundo, para além do Tejo a América, e a fortuna daqueles que a encontram. Ninguém nunca pensou no que há para além do rio da minha aldeia. O rio da minha aldeia não faz pensar em nada. Quem está ao pé dele, está só ao pé dele. 21. Se eu pudesse. Se eu pudesse trincar a terra toda e sentir-lhe um paladar, seria mais feliz um momento. Mas eu nem sempre quero ser feliz. É preciso ser de vez em quando infeliz para se poder ser natural. Nem tudo é dias de sol, e a chuva, quando falta muito, pede-se. Por isso toma a infelicidade com a felicidade naturalmente, como quem não estranha que haja montanhas e planícies e que haja rochedos e erva. O que é preciso é ser-se natural e calmo, na felicidade ou na infelicidade. Sentir como quem olha, pensar como quem anda, e quando se vai morrer, lembrar-se de que o dia morre, e que o poente é belo e é bela a noite que fica. Assim é, e assim seja. 22. Num dia de verão. Como quem num dia de verão abre a porta de casa e espreita para o calor dos campos com a cara toda. Às vezes, de repente, bate-me a natureza de chapa na cara dos meus sentidos, e eu fico confuso, perturbado, querendo perceber não sei bem como nem o que. Mas quem me mandou a mim querer perceber? Quem me disse que havia que perceber? Quando o verão me passa pela cara, a mão e leve quente da sua brisa, só tenho que sentir agrado porque é brisa, ou que sentir desagrado porque é quente, e de qualquer maneira que eu o sinta, assim porque assim o sinto,
é que é meu dever senti-lo. 23. O meu olhar. O meu olhar azul como o céu, é calmo como a água ao sol. É assim, azul e calmo, porque não interroga nem se espanta. Se eu interrogasse e me espantasse, não nasciam flores novas nos prados, nem mudaria qualquer coisa no sol de modo a ele ficar mais belo, mesmo se nascessem flores novas no prado. E se o sol mudasse para mais belo, eu sentiria menos flores no prado, e achava mais feio o sol, porque tudo é como é, e assim é que é. E eu aceito e nem agradeço, para não parecer que penso nisso. 24. O que nós vemos. O que nós vemos das coisas são as coisas. Por que veríamos nós uma coisa se houvesse outra? Por que é que ver e ouvir seria iludirmos-nos, se ver e ouvir são ver e ouvir? O essencial é saber ver sem estar a pensar, saber ver quando se vê, e nem pensar quando se vê, nem ver quando se pensa. Mas isso, triste de nós que trazemos a alma vestida, isso exige um estudo profundo, uma aprendizagem de desaprender, e uma sequestração na liberdade daquele convento, de que os poetas dizem que as estrelas são as freiras eternas, e as flores as penitentes convictas de um só dia. Mas onde afinal as estrelas não são senão estrelas, nem as flores senão flores, sendo por isso que lhes chamamos estrelas e flores. 25. As bolas de sabão. As bolas de sabão que esta criança se entretém a largar de uma palhinha são translucidamente uma filosofia toda, claras, inúteis e passageiras como a natureza, amigas dos olhos como as coisas, são aquilo que são, com uma precisão redondinha e aérea, e ninguém, nem mesmo a criança que as deixa, pretende que elas são mais do que parecem ser. Algumas mal se veem no ar lúcido, são como a brisa que passa e mal toca nas flores, e que só sabemos que passa porque qualquer coisa se aligeira em nós e aceita tudo mais nitidamente. 26. Às vezes. Às vezes em dias de luz perfeita e exata, em que as coisas têm toda a realidade que podem ter, pergunto a mim próprio devagar, por que sequer atribuo eu beleza às coisas? Uma flor acaso tem beleza? Tem beleza acaso um fruto? Não, tem cor e forma, e existência apenas. A beleza é o nome de qualquer coisa que não existe, que eu dou às coisas em troca do agrado que me dão. Não significa nada. Então por que digo eu das coisas são belas? Sim, mesmo a mim que vivo só de viver. Invisíveis vêm ter comigo as mentiras dos homens perante as coisas que simplesmente existem. Que difícil ser próprio e não ver senão o visível. 27. Só a natureza é divina. Só a natureza é divina e ela não é divina. Se falo dela como de um ente, é que para falar dela preciso usar da linguagem dos homens, que dá personalidade às coisas, e impõe nome às coisas. Mas as coisas não têm nome nem personalidade. Existem, e o céu é grande, a terra larga, e o nosso coração do tamanho de um punho fechado. Bendito seja eu por tudo quanto sei. Gozo tudo isso como quem sabe que há o sol. 28. Li hoje. Li hoje quase 2 páginas de um livro de um poeta místico, e ri como quem tem chorado muito. Os poetas místicos são filósofos doentes, e os filósofos são homens doidos, porque os poetas místicos dizem que as flores sentem e dizem que as pedras têm alma, e que os rios têm êxtases ao luar. Mas flores, se sentissem, não eram flores, eram gente. E se as pedras tivessem alma, eram coisas vivas, não eram pedras. E se os rios tivessem êxtases ao luar, os rios seriam homens doentes. É preciso não saber o que são flores e pedras e rios para falar dos sentimentos deles. Falar da alma das pedras, das flores, dos rios, é falar de si próprio e dos seus falsos pensamentos. Graças a Deus que as pedras são só pedras, e que os rios não são senão rios, e que as flores são apenas flores. Por mim, escrevo a prosa dos meus versos e fico contente, porque sei que compreendo a natureza por fora.
e não a compreendo por dentro, porque a natureza não tem dentro, senão não era natureza. 29. Nem sempre sou igual. Nem sempre sou igual no que digo e escrevo. Mudo, mas não mudo muito. A cor das flores não é a mesma ao sol, de que quando uma nuvem passa ou quando entra a noite, e as flores são cor da sombra. Mas quem olha bem vê que são as mesmas flores. Por isso, quando pareço não concordar comigo, reparem bem para mim. Se estava virado para a direita, voltei-me agora para a esquerda. Mas sou sempre eu, assente sobre os mesmos pés. Os mesmos sempre, graças ao céu e à terra, e aos meus olhos e ouvidos atentos, e à minha clara simplicidade de alma. 30. Se quiserem que eu tenha um misticismo. Se quiserem que eu tenha um misticismo, está bem, tenho-o. Sou místico, mas só com o corpo. A minha alma é simples e não pensa. O meu misticismo é não querer saber, é viver e não pensar nisso. Não sei o que é a natureza, canto-a. Vivo num cimo de um outeiro, numa casa caiada e sozinha, e essa é a minha definição. 31. Se às vezes digo que as flores sorriem. Se às vezes digo que as flores sorriem, e se eu disser que os rios cantam, não é porque eu julgue que há sorrisos nas flores e cantos no correr dos rios. É porque assim faço mais sentir aos homens falsos a existência verdadeiramente real das flores e dos rios, porque escrevo para eles me lerem, sacrifico-me às vezes à sua estupidez de sentidos. Não concordo comigo, mas absolvo-me, porque só sou essa coisa séria, o intérprete da natureza, porque há homens que não percebem a sua linguagem, por ela não ser linguagem nenhuma.